O Itadori e o Megumi estavam tentando destruir a barreira de Shibuya, já que eles não estavam conseguindo entrar nela. Foi então que eles conseguiram descobrir onde o feiticeiro por trás da barreira estava, e decidiram ir até lá derrotar ele, de um jeito tão engraçado, que o Itadori parecia até o Homem-Aranha. ここいらで活躍してぼちぼち俺も一級じゃ。